Aí dizem que o erro não é, como que é, não é doutor, mas dos golpistas. Então, aí eu pergunto, onde está a preservação, então? Onde está a preservação? Então, outra coisa, como e quem me prova, que foi o golpista que errou e não o autor? Se o golpista pega daquilo para copiar, quem me garante que não foi o autor quem errou? Quem? Ninguém, gente. Então é uma pergunta muito subjetiva, né? As pessoas. Não, não é uma afirmação subjetiva. Não, professor, não foi o autor original quem errou, e sim o golpista. Aí eu pergunto: alguém pode me provar isso? Ninguém. Ninguém. E agora? Entende? É muito subjetivo. É querer sair o quê? É querer sair pela tangente para não admitir que existe realmente irregularidade. Aí eu pergunto: então, o que é a verdade? Né? O que é correto do escritor original? Não tem como, gente. Bom.